Nossa, aqui tudo já desentelhou. Agora tá vindo novo. Novo! Novo episódio, novo! Eu vou ver o que, que eu vou fazer com essa lâmpada. Nada, que nem eu falo que ela vai ficar lá no coisa do seu tio ainda. Até ele tocar, viu? Ah! Eu perguntei. Aham! Vou rodar aí, ó. Vamos pegar. Quê? Aqui tem que rodar do lado de lá. Por que a gente pode ficar? Entendi. Isso não é calha. Ali cortou e pôs uns negócios. Ferragem. O banquinho. Au! E se isso fosse em poste de luz, hein, Léo? Eu tô olhando pelo celular. Ai. Parece que tá até perto de mim. É porque eu tô com a zoom. Chama o bombeiro que isso aí tá pegando fogo. Opa. É. Pessoal ali tá doido, ó. Massa. Perdão. Ih, rebentou. Isso, aqueles globos assim, ó, aquelas lâmpadas. Ai, saiu do encaixe ali. Depois eu arrumo isso. Ó, olha o tipo de vidro. Tá quente. Tem que ter cuidado pra isso aqui não espatifar na mão, né, galera? Pô, isso aqui é aqui. Não, tem que deixar aqui, que se chover... Deixar isso aqui, ó. Ó, igual o celular do meu pai.
Não. Oi. Eita, tô no meio do caminho. Que lixo! Ah, vou levar aquela de coco pra nós. Você tirou uma água. Você quer aquela pra mim? Uhum. Eu tô precisando ver pra passar aqui na varanda, passar no negócio aqui. Então, a varanda sempre. Pedi Léo pra fincar o cano aqui, ó. Que aí entra aqui. Aí quando começar a derramar um pouquinho de água aqui. Aí tchum, no registro. Ah não, tô fumando. Pam. Ó, azul, que bonito. Bonito. Oi. Nada. É meu assistente, Flávio. Meu assistente. Oi, mãe. Ah, agora que eu tô... Oi, mãe. Mãe, aqui. Eu tô filmando. Tá pegando fogo, bicho. Chama um bombeiro lá. Coca-Cola, espuma. Coca-Cola, espuma. Olha, tá saindo fumaça. Não sei se vai ser possível focar lá, ó. Tá saindo fumaça ali, mano. Porque pra lá, pra esquerda, ela não tem condição de ir. Ela não consegue ir. Ele tá aqui, ó. E aqui, ó. Não fui eu que quebrei. Nem eu. Não, foi não. Mas não fui eu. Jesus! Tem que pôr azul no talo. Tá fumando. Ai. Pá, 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 ah. Agora lá o tanto de fumaça que tá saindo, ó. Da pá, da, da, da. O que isso? O que isso? Tenho medo de subir aqui, mas olha como que ficou. Eu vou tacar 1 litro de água aqui pra escorrer ali, pra lavar. Ih, morreu. Ah, virou. Foi na hora que tirou que soltou o vidro? Ô, Léo. Oi? Foi na hora que tirou que soltou? O quê? O vidro daqui foi na hora que tirou? Ah, não, vi, não. Eu vi limpar aqui agora e eu não consigo, não consegue entrar aqui. Não sei. Não tem problema não, né? Não. Tem que. Não, tem que. É cola seca. Ele não é, ele só entra aqui no encaixado. Ah, tá. Ah, é? Só que não tá, não tá conseguindo. É mesmo, é? Ah!
Mano, tanto de fumaça que tá saindo. Caramba. Nossa, mãe, tu manda bem aí, hein? Nada, não. Você manda bem aí. Vou encaixar o negócio ali pra minha avó. Tem encaixado o jogo. Oi, titio. É. Fazer um bom outro você não ficava com ele, você. Mas você não mexe, senão eu vou me quebrar. Tá, você é pra você mesmo, não é pra eles lá, não. Não, é eu paguei. Ela é uma telha branca, que ilumina muito mais que essa aí. É. Boa, mas boa, mano. Gostei dela. Quem ela mostrou ela, esse pedacinho assim, não mostrou lá, né? Aí, rapaz, ele pediu mil desculpas. Nossa, você deve estar faltando uma telha também, que eu tô vendo. Não vou deixar, não. Vai que dá chuva pesada aí, faz um babá danado aqui dentro. Aí fica ruim. Vamos cobrir tudo e depois a gente tira ela do meio aí, põe a branca. É? Terminando aqui, eu vou dar um jeito de arrumar aí você. Realmente. Arrumar você, arrumar um outro ponto. Pra dar mais claridade na sua casa. Sem problema. É, essa cara de felicidade dela ali, você tá bom do jeito que tá, não é, velho? Titio, não precisa de esquentar a cabeça, não, viu? Isso, não, né? Tem que fazer, tem que pagar, que nós estamos cantando só o caso novo. É, esse que é o problema. Não, mas não ficou escuro. A sala aqui é só o direto. Aqui, ó. Aqui, você. A mãe, eu vou. Vamos trabalhar para deixar tudo coberto aqui hoje. Aí amanhã eu tô pretendendo ir lá na festinha do casamento da minha filha lá. Já eles já estão até festejando, mas não, mas eu não tô podendo fazer isso tudo, não. Aí você vai precisar do pingo em casa para ir carregar essa a sucata que saiu daqui, tudo lá para cima, acomodar isso no lugar lá, porque é o monte, tá vendo? E olha ali fora, tanto de madeira que ainda tem ali. Ah, tá. Essas madeiras não prestam mais não, mas pelo menos queimar lá para cima, para lá, ó. Aí você quer fazer um cerco ali em cima. Com a telha? Com a telha, é. Ah, não, então você pode aproveitar um cara de madeira também. É. Aham. Uhum. Aí, tem eu não, né? Não, tem não. Tá, aí então sim. Eu vida mais vir cá. Eu já até catei algumas pra mim. Lá pra cima também, uma bem lá pra cima, jogada. Lá você quer ir deixando junto ali, depois pega uma caçamba. Ah, não. Ah, não, mas eu estou em cima. É, né? Tá. É, lá em cima tem colão lá e quando você for mexer, é a terra. É, vai ter que aterrar assim depois. Tá, aí. Já tem o que fazer então amanhã. Celular LG K12. Você já fez pix aí, não, né? Não. Tá, então pix! Mais uns dois dias. Sua aí, loja é Zix. Santa mãe! Olha o temporal! Baby Shark! Baby Shark! Vai descer um temporal. A luminária aqui é LED, ó. Ah, é LED, ó. Tem outro modelo, sem ser assim. Olha pra mim aí, vou pôr aqui na página aqui. Graças, eu vou querer ensinar meu serviço, viu? Aqui, então. O que é, Léo? Só passar seu PIX. Recadação foi só passar seu CPF. Eu não sei, Graça, não ensina, gente? Eu não sei. Eu fui correndo atrás de Maurício. Dois cegos, né, Graça? Maurício, que me atorde. Ai, que cãibra nas costas. Pelo menos... É, deu uma melhorada, né? Pelo menos meu pé deu uma melhorada. Ficou aqui embaixo do boné. Ele deu uma boa melhorada. Por quê? Inflama. Ah, tá. Eu esqueci. Com, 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 com. Pom, com, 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 com. Ó, começou a soltar.
Tô doido pra ver como é que saiu. Ah, glória a Deus. Glória a Deus, ó. Fechou o lugar. É. Gente, esse trapo aqui tá com tanta gracinha. Eu vou sentar aí. Glória a Deus, gente. Meu pé melhorou. Agora, ó. Só não dá pra correr ainda. Porque senão ele dói aqui, ó. Meu pé dói aqui. Celular tá enjoado, gente. Aí já é um socorro. Licença. Espera, vou pegar minha cara. É mal que fica assim estranho. Vó, pessoal, a produção quer ver. Ele precisa ficar na fila. Na fila. É verdade. Mó glória a Deus, isso aqui melhorou, ó. Tá só um branquinho. Tô feliz que melhorou. Antes, galera, eu tinha posto o quê? Um aqui, um tampão aqui. Lavou ele todo de sangue. Peguei e coloquei um por cima. Léo tá embalsado agora de dinheiro. Léo, o número da conta. Ô, Prix, seu. É Pix! Eu sei, Marcela. Matheus, eu tô brincando. Então me chama de Marcelo já de uma vez? Eu te chamo só de Marcelo. Ah, filho. É o seu pai. O que é que tem que eu não sou Marcelo? Obrigada. Ó, a velocidade que o carro passou. É, passou. Aí, Matheus, se quiser fazer um rapelzinho, já pode. Ah, já dá. Eba! Ah, viu, menino, essas tesourinhas, essas pelinhas, você dá uma resistência tão grande pra escritura? Tá muito bonito. Ô, Léo, tem um campinho ali, tem um negocinho lá de telhado, eu penduro naquilo ali direto, sempre que eu vou. Não é bom, é duas águas. Macaco branco. É, ele pendura, fica brincando lá. Eu penduro na água esquerda. A gente vai ter que pôr uma carreirinha de broca, só que fechar até em cima, né, agora, né? Você quer que põe broca ou não? Quer que tijolo? É, né? Não, é real. É verdade. É verdade. Muito alto? É, ali ficou meio... Não, mas a gente tem então ali, por exemplo. Aonde está muito alto, né? É dali, é? Não, tá... Tá ali assim, daí é uns 5, 6 blocos ali, ó. Não, tranquilo. É, ali, porra. Acabamento final. Vamos acabar, isso aqui é o dinheiro do viajar, hein? Ó, vou ficar de mãe tomando com o leite dele. Ah, ele vai também. Minha mãe tá um caquinho. Tá. Só a sombra. Tadinho. Tá muito bem, né? Então é isso, gente. Se você gostou, dá o like, se inscreva no canal. Esse foi o vídeo e fui.